Senhoras e senhores, boa tarde. Dentro de instantes, daremos início à solenidade em comemoração ao primeiro centenário das circunscrições judiciárias da Justiça Militar da União. Considerando as medidas preventivas impostas pelas autoridades públicas de saúde para se evitar a propagação da pandemia de Covid-19, esta solenidade será realizada de forma restrita e será transmitida ao vivo pela internet, no canal oficial do Superior Tribunal Militar, no YouTube e pela plataforma Zoom. Anunciamos a entrada ao recinto para compor a mesa de honra o ministro do Superior Tribunal Militar, Tenente Brigadeiro do Ar, Carlos Augusto Amaral Oliveira. O juiz federal da primeira auditoria da terceira CJN, doutor Alcides Alcaraz Gomes. A juíza federal substituta da primeira auditoria da terceira CJN, doutora Natasha Maldonado Severo. Solicitamos a todos os participantes que mantenham seus celulares desligados e seus microfones desativados durante a solenidade. Daremos início à solenidade comemorativa do primeiro centenário das circunscrições judiciárias da Justiça Militar da União. O juiz federal da primeira auditoria da terceira CJN, doutor Alcides Alcaraz Gomes, fará a abertura da solenidade. Declaro aberta a solenidade de comemoração do primeiro centenário das circunscrições judiciárias da Justiça Militar da União. Solicitamos a todos que fiquem em posição de respeito para cantarem o hino nacional brasileiro, letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva, com imagens das autorias da Justiça Militar da União, especialmente preparadas para esta ocasião. Essa grandeza, terra dourada, entrou
flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, colocada, salve, salve. Brasil de amor eterno seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado. Dedica o verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas serves da justiça, clava forte, verás que o filho teu não foge à luta. Nem teme que te adora a própria morte, terra adorada. Entre outras línguas, tu Brasil, ó pátria amada, os filhos desse sol na espanha, gentil, pátria amada, Brasil. Ouviremos agora as palavras do juiz federal da primeira auditoria da terceira CJN, doutor Alcides Alcaraz Gomes. Saudações ao general de exército Luiz Carlos Gomes Matos, presidente do Superior Tribunal Militar. Saudações ao tenente brigadeiro do ar, Carlos Augusto Amaral Oliveira, ministro do Superior Tribunal Militar. Ministros do Superior Tribunal Militar, de hoje e de sempre. Saudações à juíza federal, doutora Natasha Maldonado Severo, aqui presente. E saudações aos demais juízes que nos acompanham pela plataforma virtual. Saudações às personalidades agraciadas com a medalha do centenário e saudações aos servidores aqui presentes. Também não poderia deixar de parabenizar os meus colegas juízes, doutora Arizona e a doutora Flávia, presidente e vice-presidente da Comissão do Centenário, assim como todos aqueles que colaboraram com o seu trabalho. Primeiramente, um esclarecimento. Quando falamos em aniversário dos 100 anos da circunscrição judiciária militar, estamos falando dos 100 anos do Decreto 14.450, de 1920, que dividiu o território brasileiro em 12 circunscrições judiciárias militares, com as respectivas auditorias. A comemoração, portanto, deveria ser no ano de 2020, mas devido às restrições da pandemia, foi transferida para a data de hoje. Ponto curioso é que por esse decreto 14.450, esta circunscrição do Rio Grande do Sul era a 11ª circunscrição judiciária e a 3ª circunscrição era de Fortaleza. Assim ficam explicados os 100 anos e a comemoração do centenário na data de hoje. Antes desse decreto de 1920, a Justiça Militar possuía conselhos de justiça, sem uma divisão territorial bem definida. Foi somente em 1926, com outro decreto, que se reorganizou a Justiça Militar, passando o Rio Grande do Sul a ser a sede da 3ª Circunscrição Judiciária Militar, coincidindo com a sede da 3ª Região Militar. Visto desse modo, a 3ª Circunscrição Militar, sediada no Rio Grande do Sul, completará 100 anos no ano de 2026. Sobre este prédio que ocupamos aqui na Rua General Portinho, de acordo com os registros históricos que possuímos, ele foi construído em 1910 e pertencia à família do senhor Emílio Over. Dessa forma, o seu centenário ocorreu no ano de 2010. Sobre o tempo em que a auditoria passou a funcionar neste local,
Ainda não podemos falar em centenário, pois isso ocorreu em 1949, quando passou a ser a sede da auditoria, sendo auditor, juiz auditor, naquela época, o Dr. Lauro Schuch, já falecido. Antes de 1949, a auditoria militar estava instalada no quartel-general da 3ª Região Militar, juntamente com o Departamento de Material Bélico. Neste prédio, que também era residência do juiz auditor Lauro Schuch, também funcionavam o Ministério Público Militar e a Defensoria Pública da União, antes denominado advogado de ofício. Cabe fazer o registro de que a Justiça Militar não era integrante do Poder Judiciário, o que somente aconteceu com a Constituição Federal de 1934. Por fim, devo dizer que nesta terceira circunscrição judiciária já atuaram 9 juízes titulares e 10 substitutos. Tenho orgulho de ser o juiz militar aqui há 34 anos. Já vivi um terço deste centenário como magistrado. Cheguei no tempo da máquina de datilografia, do papel carbono e do lápis borracha, passando para a máquina elétrica e, atualmente, o processo eletrônico. Nos dias atuais, vejo uma justiça militar ágil, moderna e muito profissional, com excelentes juízes e servidores. Feito esse breve resumo histórico, mais uma vez saúdo os agraciados. Estou muito honrado de fazer a abertura desta sessão solene do centenário das circunscrições judiciárias militares. O ministro do Superior Tribunal Militar, tenente brigadeiro do ar, Carlos Augusto Amaral Oliveira, e o juiz federal da primeira auditoria da terceira, Dr. Alcides Alcaraz Gomes, farão o descerramento da placa comemorativa ao primeiro centenário das circunscrições judiciárias da Justiça Militar da União, da primeira auditoria da terceira CJM. E a doutora Natasha Maldonado Severo, juíza federal substituta da primeira auditoria da terceira CJM, fará na sequência a leitura da placa. Militar, que tem como missão processar e julgar os crimes militares definidos em lei, assegurando o Estado Democrático de Direito, celebra o centenário de criação das circunscrições judiciárias militares. Bom. Solicitamos ao ministro Amaral e magistrados que se dirijam aos seus lugares. Para comemorar o primeiro centenário das circunscrições judiciárias militares da Justiça Militar da União, a Comissão do Centenário, com o apoio da Assessoria de Comunicação Social do STM, preparou um vídeo institucional. Assistiremos agora à apresentação do vídeo. As
Forças Armadas exercem importante papel na sociedade brasileira. Seus militares têm a missão de defender a República e os poderes constituintes. Para que os pilares de hierarquia e disciplina sejam assegurados dentro delas, entre em ação a primeira instância da Justiça Militar da União. Para celebrar essa atuação, neste ano comemoramos 100 anos da criação das Auditorias Militares, a primeira instância da JMU. Durante esse século de história, a Justiça Militar da União tem acompanhado as mudanças políticas e sociais do nosso país. São inúmeros os processos de relevância histórica para o Brasil que foram julgados na primeira instância dessa justiça especializada. Em meio ao cenário da Segunda Guerra Mundial, mais de 25 mil soldados e oficiais brasileiros da Força Expedicionária Brasileira combateram na Itália contra as tropas do Eixo. A Justiça Militar esteve presente quando duas auditorias foram criadas e transferidas a bordo de um navio da Marinha Americana para a Itália em outubro de 1944, onde permaneceram por cerca de um ano. Nesse período, as auditorias militares eram deslocadas pelo território italiano de acordo com a necessidade de diligências e instruções de processos. Dentre os 271 processos distribuídos, o crime de deserção foi o responsável pelo maior número de julgamento em primeira instância, além de homicídios dolosos e culposos. Ocorreram ainda crimes que resultaram em penas de morte, que foram convertidas posteriormente para 30 anos de prisão. Outro processo marcante foi a revisão criminal, que reconsiderou não aplicar os benefícios da lei de anistia a um ex-coronel, líder da guerrilha de Três Passos, detido por incitar luta armada. Ele foi condenado por tentativa de subversão da ordem política e social à época. Em 1996, militares do Exército foram acusados de estarem envolvidos na captura de um extraterrestre na cidade mineira de Varginha. O caso ficou conhecido como o ET de Varginha. Um livro publicado por ufólogos citava a participação dos militares na captura e transporte do extraterrestre. Após dias de interrogatório, foi apurado e esclarecido que as informações eram fictícias e que nenhum dos militares citados teria participado do suposto fato. Mais recente na história do país foi a condenação de controladores de voo da aeronáutica. Os militares foram acusados de motim durante uma crise no controle de tráfego aéreo, ao promoverem paralisações em vários aeroportos do país para reivindicar a modernização dos equipamentos, a desmilitarização do setor e a gratificação salarial. O caso, que ficou conhecido como o apagão aéreo, gerou atrasos e cancelamentos de voos, ocasionando filas em aeroportos por todo o país. Além do julgamento de crimes militares ocorridos no nosso país, as auditorias possuem jurisdição sobre crimes militares praticados contra nossas tropas em território estrangeiro, como, por exemplo, em missões de paz da ONU ou em outros países para onde os militares das Forças Armadas são frequentemente enviados. Caso ocorra, será conduzido na competência da primeira instância em uma das auditorias militares localizadas em Brasília. Desde a sua criação, a Justiça Militar do Brasil já esteve organizada em juntas, conselhos mistos e conselhos de guerra. Mas foi em 30 de outubro de 1920 que ela foi organizada e distribuída em todo o país por meio do Decreto 14.450, que instituiu o Código de Organização Judiciária e Processo Militar. A partir de então, o território nacional foi distribuído em 12 circunscrições judiciárias militares, com suas auditorias militares, que julgam os processos relativos à Marinha, ao Exército e à Aeronáutica, e possuem atribuição específica de atuar e julgar processos de crimes militares que estão previstos em lei, por meio de seus conselhos de justiça. Eles funcionam da seguinte forma. Os conselhos são formados por um juiz federal da Justiça Militar da União e por quatro oficiais das Forças Armadas.
dos órgãos da primeira instância da JMU tem jurisdição mista, ou seja, cada uma julga os feitos relativos à Marinha, ao Exército e à Aeronáutica e aos civis que atentarem contra estas ou contra os seus integrantes em razão da atividade militar. Em cada auditoria, um membro do Ministério Público Militar trabalha na defesa dos interesses públicos gerais e das Forças Armadas. O juiz federal dirige o serviço da Auditoria Militar, presidindo o Conselho de Justiça. Os Conselhos de Justiça são de duas categorias, permanente e especial. O permanente é competente para processar e julgar militares que não sejam oficiais. Nessa categoria, há um rodízio de juízes militares a cada 3 meses. E o especial é responsável pelo julgamento de oficiais, exceto os oficiais generais, que são processados diretamente no Superior Tribunal Militar. No Conselho Especial, cada processo tem a sua composição e seus membros devem ser de hierarquia superior ao posto do militar que está sendo processado. Não apenas os civis, mas também os militares que praticarem delitos em conjunto com civis são julgados monocraticamente pelo juiz federal da JMU. Desde sua criação, ocorreram várias mudanças estruturais de distribuição das auditorias nas circunscrições judiciárias militares. A última foi em 1992, com a Lei 8.457, que organizou as auditorias militares da forma como elas se encontram hoje. Atualmente, a primeira instância possui 38 juízes federais e mais um como juiz auxiliar da Corregedoria da JMU. São 19 auditorias militares distribuídas em 12 circunscrições judiciárias militares. A primeira abrange os estados do Rio de Janeiro e Espírito Santo. A segunda, São Paulo. A terceira, Rio Grande do Sul. A quarta, Minas Gerais. A quinta, Paraná e Santa Catarina. A sexta, Bahia e Sergipe. A sétima, Pernambuco, Rio Grande do Norte, Paraíba e Alagoas. A oitava, Pará, Amapá e Maranhão. A nona, Mato Grosso do Sul e Mato Grosso. A décima, Ceará e Piauí. A décima primeira, Distrito Federal, Goiás e Tocantins. E por fim, a décima segunda, Amazonas, Acre, Roraima e Rondônia. Como você pode ver, a Justiça Militar da União trabalha para assegurar a hierarquia, a disciplina e o exercício legítimo da atividade militar. É por isso que o centenário de criação das auditorias é um marco importante para a JMU, pois representa sua contribuição para o avanço do país e de todos os brasileiros. Para comemorar o primeiro centenário das circunscrições judiciárias militares da Justiça Militar da União, a Comissão do Centenário, com o apoio da Assessoria de Comunicação Social, passa a concessão de medalha. A primeira auditoria da terceira CJM, em reconhecimento às ações desenvolvidas e considerando os altos e reconhecidos predicados das personalidades agraciadas e a estreita colaboração e excepcionais serviços prestados, a Justiça Militar da União resolveu outorgar a medalha alusiva ao centenário das circunscrições judiciárias militares da Justiça Militar da União a autoridades e servidores da Justiça Militar da União. Assim, convidamos a assumir o lugar de destaque no dispositivo o ministro do Superior Tribunal Militar, Tenente Brigadeiro do Ar, Carlos Augusto Amaral Oliveira, que representará os demais agraciados. O juiz federal da primeira auditoria da terceira CJM, Dr. Alcides Alcaraz Gomes, fará a entrega da medalha alusiva ao primeiro centenário das circunscrições judiciárias militares da Justiça Militar da União ao ministro Amaral, que neste momento representa todos os homenageados. Então, obrigado.
Pode dar junto, por gentileza? Pode ser, por favor? Muito obrigado. Perfeito. Muito bom. Muito obrigado. Também foram indicados para esta auditoria, por esta auditoria, para receberem a medalha alusiva ao primeiro centenário das circunscrições judiciárias militares da Justiça Militar da União, as seguintes personalidades que nos assistem pelas plataformas digitais. Lista dos agraciados. Dr. Adriano Alves Marreis, promotor da Justiça Militar. Dr. Alceu Alves dos Santos, juiz auditor corregedor da Justiça Militar em memória. Senhor Aldo Mendes de Souza. Doutora Luísa Zago de Moraes, defensora pública da União. Dr. André Freire da Silva, defensor público da União. Dr. Antônio Carlos Maciel, ex-vice-presidente do Tribunal Militar do Estado do Rio Grande do Sul. Senhor Armando Pizar Neto, capitão de fragata Átrio de Oliveira Cruz, capitão dos portos da Capitania Fluvial de Porto Alegre. Senhor Aires Pereira, senhora Beatriz Iraí Stock. Senhor Carlos Eduardo Canales Bonato. Doutor Carlos Eduardo Thompson Flores Lenz, desembargador do Tribunal Regional Federal da 4ª Região. Doutor Carlos Menegatti Filho. Senhora Cecília Regina de Faria Moura. Senhora Cléia dos Santos Dutra de Carvalho. Senhor Clóvis Francisco da Veiga Melo. Senhora Eneida Tomim. Senhora Eva Eunice Pizar. Doutor Fábio Carbone Secon, defensor público da União. Doutor Fábio Duarte Fernandes, presidente do Tribunal de Justiça Militar do Estado do Rio Grande do Sul. Senhor Fernando Carvalho dos Santos. Senhor Augusto de Souza Previde, Coronel Gustavo Teles Ferreira Bandeira, comandante do 3º Batalhão da Polícia do Exército. Senhor Hilton Luiz Schuller da Silva. Senhor João Batista da Silva. Senhor Jorge Ari Ávila Soares. Senhor José Ayrton Pereira Monteiro. Senhor José Pacheco de Andrade, em memória. Senhora Juliane Estival. Senhora Letícia Maria Docena. Senhora Liane Rosa de Souza. Segundo Sargento da Reserva, Luiz Otávio Vidar. Senhor Marcos Medeiros e Carvalho. Doutora Maria da Graça Oliveira de Almeida, Procuradora da Justiça Militar. Senhora Maria Denise Abeijon Pereira Gonçalves. Senhora Maria Isabel Azevedo da Silva. Senhora Maria Odila Escobar de Brito. Senhora Marisa Terezinha Faria Garcia. Senhora Marlene Matilde Dornelles Guedes. Senhora Marlene Polens Cantanhede. Senhora Marta Tonin Vasconcelos. Senhora Marta da Silva Negrini. Senhor Matheus Beckhauser Pinto. Brigadeiro do Ar Mauro Delintani, comandante do Comando Aéreo Sul. Senhora Michele Cunha Fornari.
senhora Milene Bueno da Silva, senhora Renata Lima da Silva, Ricardo Fernandes Poitevin Flores, general de divisão Riuso Iqueda, comandante da 3ª Região Militar, coronel Rodrigo Brum Toledo, diretor do Hospital Militar de Área de Porto Alegre, doutora Sabrina Piccoli Marques, defensora pública da União, doutora Sandra Mara Regis, promotora da Justiça Militar, senhora Sandra Maria Ayane Oliveira, doutor Sérgio Antônio Berni de Brum, corregedor-geral do Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul, senhor Sérgio Augusto de Moraes Caon, general Valério Stumpf Trindade, comandante do Comando Militar do Sul, doutor Tito Uranga, ex-coordenador jurídico do Comando Militar do Sul, doutor Vitor Luiz dos Santos Lau, ex-presidente do Tribunal Regional Federal da 4ª Região. Também são homenageados os juízes auditores, doutor Armando Alencar, em memória, doutor Jacinto Fernandes Barbosa, em memória, doutor Pedro de Melo Carvalho, em memória, doutor Lauro de Teobaldo Stutti, em memória, doutor Dorvalino Tonin, em memória, a doutora Yara Alcântara Dami, o doutor Júlio César da Silva Fagundes e a doutora Maria do Carmo Benevenuto. Informamos que todos receberão posteriormente os kits como personalidades homenageadas. A exposição Um Século das Circunscrições Judiciárias Militares busca resgatar a história de uma justiça célere, imparcial e moderna, pautada na preservação da hierarquia e da disciplina nas Forças Armadas. O objetivo desta exposição é apresentar a história comum a todas as auditorias e relatar o contexto legal que marca a atuação dos juízes, para oferecer ao usuário uma visão ampla das circunscrições judiciárias militares desde os seus primórdios. Assistiremos, na sequência, a apresentação do vídeo de divulgação da exposição virtual. Em 2020, as circunscrições judiciárias militares, primeira instância da Justiça Militar da União, completaram 100 anos de criação. Vamos juntos agora fazer uma viagem virtual no tempo e conhecer o legado das auditorias desde seus primórdios. Embarque nessa jornada e aproveite os fatos que marcaram este século de história por meio de imagens e documentos relevantes. A exposição Um Século das Circunscrições Judiciárias Militares busca resgatar a história de uma justiça célere, imparcial e moderna, pautada na preservação da hierarquia e da disciplina nas Forças Armadas. A história das auditorias será contada a partir de legislações que regulamentaram a sua atuação, além de sua evolução até os dias atuais. Nesse tour virtual, serão apresentados documentos relevantes que marcaram a trajetória da primeira instância da JMU, começando pela linha do tempo. Veja a Carta Régia de 16 de janeiro de 1613, que diferencia a jurisdição do auditor de guerra e da justiça ordinária. O decreto de 12 de outubro de 1643, sobre a mesa do desembargo do Paço, que determina que pessoas de letras sirvam de auditores para conhecerem, sentenciarem e julgarem as causas dos soldados. O alvará com força de lei de 1763, que criou a figura do juiz relator em todos os corpos do Exército e estabeleceu os limites da jurisdição civil e militar nas causas criminais e civis dos oficiais de guerra e soldados da tropa. O alvará de 1º de abril de 1808 sobre a chegada da família real portuguesa no Brasil, que criou o Conselho Supremo Militar, o Conselho de Justiça e o Conselho Militar de Justiça. O decreto número 257, de 12 de março de 1890, o qual o Marechal Deodoro da Fonseca criou os lugares de auditores de guerra. E o Regulamento Processual Criminal Militar de 1895, no qual o Supremo Tribunal Militar regulamentou o processo criminal militar.
A partir de 1920, o Código de Organização Judiciária e Processo Militar procurou corrigir e organizar a justiça militar por meio de órgãos indispensáveis à sua eficiência. Esse formato permanece até os dias atuais. Vamos conhecer agora alguns processos históricos julgados durante esse século. Primeira circunscrição judiciária militar. Depois de ajustarem um movimento de revolta contra seus superiores no encouraçado São Paulo, os denunciados acabaram despertando os outros simpáticos ao movimento. Com fracasso, fugiram para Montevidéu e pediram asilo político. Segunda circunscrição judiciária militar. Um sargento do exército foi condenado a 10 anos de prisão após discutir e alvejar um soldado com uma arma de fogo por causa da distribuição de ração animal. Terceira circunscrição judiciária militar. Leonel Brizola foi um dos indiciados por aliciar e incentivar a formação e a organização de grupos de 11 companheiros nos meios rurais através da rádio Mairing Veiga. Quarta circunscrição judiciária militar. Única mulher no país a ser indiciada por deserção durante a Segunda Guerra Mundial após faltar ao serviço por 10 dias sem motivo justificado. Ela foi absolvida por maioria de votos do Conselho de Justiça. Quinta circunscrição judiciária militar. Um ex-tenente foi denunciado por arrombar um cartório distrital e destruir livros de registros públicos, inutilizando processos, danificando outros objetos de uso do cartório e do respectivo escrivão. Mas ao final foi absolvido, inclusive a pedido do Ministério Público Militar. Sexta circunscrição judiciária militar. Os réus foram denunciados por delito e subversão após invadirem o salão da reitoria da Universidade da Bahia com um grupo de estudantes para tumultuar e impedir a realização da aula inaugural das atividades universitárias. Sétima circunscrição judiciária militar. Castelinho foi condenado após invadir o posto de vendas da Companhia Brasileira de Alimentos e saquear o local. Oitava circunscrição judiciária militar. Um estudante foi condenado após invadir a cabine de comando da aeronave, render o piloto e o copiloto e obrigá-los a seguir para Cuba. Nona circunscrição judiciária militar. Após denúncia do delegado do governo paraguaio, a guerrilha foi localizada com mais de 10 homens munidos com vasto material bélico. Décima circunscrição judiciária militar. O réu foi acusado de participação em um assalto contra uma empresa em São Benedito, no Ceará. No entanto, como a sentença que condenou não havia sido executada, foi concedida a anistia a todos os que cometeram crimes políticos no período entre 1961 a 1979. 11ª Circunscrição Judiciária Militar. Os réus foram condenados após saírem para uma diligência com armas de propriedade militar, arrombando as portas e janelas para entrar nas residências e disparar nas pessoas. Esse episódio ficou conhecido como o Caso Chacareiro. 12ª Circunscrição Judiciária Militar. Controladores de voo do Sindacta 4 foram denunciados por liderar um movimento que visava desmilitarizar o controle do tráfego aéreo e pressionar o governo por melhores salários. Quer conhecer um pouco mais da Justiça Militar da União? Acesse o site e acompanhe os acontecimentos que marcaram essa justiça especializada. Ouviremos agora as palavras do ministro do Superior Tribunal Militar, Tenente Brigadeiro do Ar, Carlos Augusto Amaral Oliveira. Excelentíssimo senhor ministro-geral de Exército Luiz Carlos Gomes Matos, ministro-presidente do Superior Tribunal Militar, demais colegas ministros do Superior Tribunal Militar de hoje e sempre que nos acompanham pela internet, excelentíssimo senhor doutor Alcides Aquaraz Gomes, juiz federal da primeira auditoria da terceira circunscrição judiciária militar, excelentíssima senhora doutora Natasha Maldonado Severo, juíza federal substituta da primeira auditoria da terceira circunscrição judiciária militar, excelentíssimo senhor doutor Arizona Dávila Saporiti Araújo Júnior, presidente da Comissão do Centenário das Circunscrições da Justiça Militar da União, excelentíssima senhora doutora Flávia Ximenes, vice-presidente da Comissão, em nome de quem cumprimentamos todos os integrantes da Comissão do Centenário das Circunscrições da Justiça Militar da União, demais juízes federais da Justiça Militar da União que nos acompanham, demais autoridades que também nos acompanham pela plataforma virtual, senhores agraciados, senhoras e senhores,
aqui presentes e pela internet. Nós celebramos, né, neste ato solene, 100 anos de história da primeira instância da justiça mais antiga do país, a Justiça Militar da União, ocorrido em 30 de outubro de 2020, que devido às restrições impostas pela pandemia da Covid-19, está sendo realizada a partir da semana passada nas diversas circunscrições, foi iniciou a semana passada com São Paulo, hoje estamos particularmente trabalhando esse tema dos 100 anos da Justiça Militar da primeira instância, dos 100 anos da primeira instância da Justiça Militar, aqui na primeira auditoria da terceira circunscrição judiciária militar. É muito mais do que um marco histórico, esta bela homenagem reveste valor inestimável para a justiça, para os militares e para a nação brasileira, uma vez que a história traz consigo a dimensão dos feitos e das conquistas do campo do direito, os quais garantiram a manutenção da hierarquia e da disciplina na caserna, observando os conceitos de proporcionalidade e dignidade da pessoa humana, desde a chegada da corte portuguesa ao Brasil, com a rica evolução histórica, até a criação, em 1920, da estrutura das auditorias militares, na forma como conhecemos atualmente. Preparamos até um trabalho, fizemos até um trabalho de pesquisa, mas vimos que os vídeos e as palavras do Dr. Alcides e também nos vídeos, eles cobrem bem essa parte histórica, então nós não vamos aqui repetir essa evolução histórica para não cansá-la. Mas é importante a gente citar algumas curiosidades que não foram comentadas, né? Então, de uma forma bastante reduzida, resumida, eu diria assim, citando para começar um trecho daqui, um livro que foi preparado com 100 anos de história de autoria da Justiça Militar da União. Nesse livro, abre aspas, diz: a defesa dos reinos antigos, muitas vezes minúsculos, com vários inimigos ao redor, sempre foi uma preocupação para seus monarcas. Essa defesa dependia essencialmente de alianças políticas e de exércitos. Nesse contexto, a disciplina dos soldados e de oficiais era fundamental para que houvesse exércitos capazes, respeitados e, sobretudo, temíveis. Uma justiça militar rápida e enérgica parece ter sido o caminho encontrado para conservar a disciplina das tropas e protegê-las das influências danosas de indivíduos com caráter e postura questionáveis ou daqueles simplesmente insatisfeitos com as condições físicas e o trato social da caserna. Desde os primórdios dos exércitos, a rapidez dos julgamentos era essencial e foi sempre uma constante dos julgamentos militares. Uma justiça tardia é uma não justiça. Todos conhecem isso. Os antigos exércitos permanentes não contavam com a estrutura de um tribunal constituído, como conhecemos hoje, onde pudessem ser debatidas as demandas de cada um e a defesa tivesse voz antes de serem decididas as punições cabíveis aos autores de crimes militares. Devido à falta de meios de comunicações rápidas e às condições hostis, muitas vezes o julgamento dos crimes graves cometidos por militares ocorria em locais distantes da infração. E aí, ao longo do tempo, foi sendo construída essa instituição que nós chamamos Justiça Militar do Brasil. E, obviamente, as influências vieram desde as mudanças que ocorriam na corte portuguesa até a vinda da família real para o Brasil, onde, junto com a chegada da família real, foi criada a estrutura política administrativa no Reino Brasil, do Reino Português no Brasil, e com isso foi estruturada a justiça para cuidar das coisas militares, em função da vinda do exército português e da marinha para o Brasil. E aí tem a história do Alvará Régio, que já foi colocada aqui na apresentação do nosso vídeo. Então, dentro dessa evolução histórica que aconteceu no decreto que estruturou exatamente essa justiça militar mais parecida com o que nós temos hoje, nessa evolução histórica, nós temos em 1926, comentado até pelo juiz federal, Dr. Alcides, mas tem uma característica de acontecimento de 1926, que foi quando também se viu pela primeira vez a figura do advogado de ofício, o advogado que era uma inovação muito forte para a época, que representava o réu perante o juiz. E isso é uma garantia de observação dos seus direitos de representação, uma inovação para a época e dentro da justiça militar, o que é realmente uma como outras inovações com instrumentos jurídicos que nasceram dentro da justiça militar, justamente para atender aos princípios de devido processo legal, né?
Obviamente, a evolução depois para 1978, veio as modificações das denominações de juízes, né? Juiz primeiro auditor, depois juiz auditor, depois juiz federal da justiça militar e juiz federal de justiça militar, ainda sendo criado, como não poderia ser diferente em função do aumento das atividades, a figura do juiz corregedor auxiliar, que hoje fica junto a nós no Supremo Tribunal, no Superior Tribunal Militar. E temos as nossas 12 circunscrições com 19 auditorias. Eu sempre costumo dizer que o trabalho da primeira instância ele é o mais importante. No sistema, todos os seus órgãos são importantes. Mas eu diria que, por ser a porta de entrada para aqueles que buscam a prestação jurisdicional e a satisfação de suas demandas e conflitos, aí incluída essa preservação dos mais importantes princípios que regem a vida castrense, que é a manutenção de hierarquia e disciplina, esses valores são os que diferenciam e mantêm coesa essa milenar instituição militar que goza hoje em nossa sociedade e na maior parte dos países relevantes do mundo, alguns mais altos níveis de respeito da sociedade. Então, é que eu digo, a primeira instância ela é essa porta de entrada e, com isso, ela tem que ser uma justiça que inspire confiança de que essa prestação jurisdicional resolverá aquela demanda que foi colocada perante a nossa instituição. Porque o militar tem uma característica interessante, que o militar ele nunca é uma unidade, ele é confundido com a sua coletividade, ele é sempre confundido com a organização a qual ele pertence. E nós temos visto isso no dia a dia em nosso país hoje com bastante ênfase, para quem tem acompanhado a evolução dos fatos políticos, enfim, que estão ocorrendo em nossa nação. Por isso, existe essa exigência tão grande em seu comportamento e manutenção da rigidez da instituição militar. Isso é necessário, eu diria que... mas traz muitas vantagens para aqueles que escolheram essa carreira. Né? Mas, obviamente, não poderia ser diferente, porque o emprego ordenado da violência como forma de proteção da sociedade e dos seus valores exige um elevado padrão moral e comportamental. Nesse sentido, realço o fundamental papel do escabinato existente na Justiça Militar como uma forma de equilibrar esses valores com as leis. Com a reestruturação com a Lei 13.491 de 2017, houve aquela ampliação para os crimes de natureza militar, né? uma vez que qualquer crime existente no ordenamento jurídico brasileiro ele pode se tornar um crime militar, dependendo do preenchimento das condições previstas no inciso 2º do artigo 9º do Código Penal Militar, né? E também em 2018 veio algumas modificações rituais aí, do rito castrense com atribuição ao juiz federal militar para julgar monocraticamente os civis. É uma evolução natural, justamente em virtude de responder aos anseios que a sociedade tem dessa tão importante especializada justiça. Mas é muito importante com essas ampliações, seja a que houve com a lei, seja com a que houve de concentração no juiz togado de uma série de papéis para o julgamento dos civis, atendendo essa demanda, vamos dizer, constitucional, né? Mas é muito importante que, então, os integrantes togados, eles absorvam tanto quanto for possível esse ethos daqueles que adotaram a vida militar como profissão, como objetivo de vida. Justamente com vista à tutela do bem jurídico mais importante dos exércitos desde os tempos lá que a gente citou no livro, no nosso início, que é justamente hierarquia e disciplina. Realmente, militares não são cidadãos comuns. Por isso, essa atenção desde os tempos do Império e mesmo antes, em olhá-los e cobrar-lhes de uma forma diferenciada. Por isso existe essa justiça diferenciada. Eu também costumo sempre dizer que as Forças Armadas realmente não são perfeitas, mas elas não convivem com os defeitos, assim como a JMU, a Justiça Militar da União. Bom, nesse diapasão, né, eu passo a referir-me à terceira circunscrição judiciária da Justiça Militar, que em 26 de fevereiro de 26, por força do decreto 12.17.231, alfa, passou a corresponder ao Rio Grande do Sul, conforme colocado pelo nosso juiz, doutor Alcides,
Idem 55 está nesse belo palácio, eu devo registrar aqui o excepcional estado de manutenção, de beleza, chama a atenção. Eu acho que é um orgulho para a população, para a Justiça Militar, para o doutor Alcides, para aqueles que aqui trabalham, para a cidade de Porto Alegre, para o Brasil, em especial para a Justiça Militar, de termos esse patrimônio sob a nossa responsabilidade tão bem preservado e cuidado, chamando a atenção daqueles que aqui adentram, passam ali fora. Então, meus cumprimentos, doutor Alcides, que estou realmente bastante, eu diria, encantado com esse, eu diria até com esse tema, poderia pensar em vir aqui para Porto Alegre fazer um seminário aí para a gente poder respirar essa história e a beleza desse lugar que aqui estamos. Mas, enfim, é um local que se chama pela legislação local, do município, né, a 343/99, local de interesse cultural. Bom, nesse momento eu destaco e enalteço o papel da primeira auditoria, da terceira circunscrição da Justiça Militar, nessa, homenageando a todos os magistrados, servidores, membros do Ministério Público Militar, Defensoria Pública da União e os advogados constituintes, constituídos de ontem e de hoje, homens e mulheres que com extrema competência fixaram o rumo da nossa justiça aqui em Porto Alegre e continuam a engrandecer o insigne trabalho da primeira instância. Dessa forma, como representante nesta cerimônia do Superior Tribunal Militar, não poderia me furtar de prestar os meus sinceros agradecimentos aos excelentíssimos senhores juízes e excelentíssimas senhoras juízes federais da Justiça Militar da União, que labutaram nesta auditoria desde 1920, e eu me permito, eu sintetizei bastante aqui a minha parte histórica do meu trabalho, uma vez já foi coberta, enfim, mas por uma questão de preito, a que honra que nos precederam, né? Eu me permito a citar os nomes desses que nos precederam aqui em Porto Alegre, com forma realmente de registrar a presença deles e a inspiração deles, que está naquele quadro de ex-juízes, auditores aqui, juízes federais, né? Uma forma de preservar a presença e a inspiração desses homens que nos antecederam, que nós temos essa obrigação de levar o legado daquilo que deixaram para adiante, obviamente incrementando com as nossas contribuições. Então, doutor Armando de Alencar, 1920, doutor Jacinto Fernandes Barbosa, de 1927 a 36, doutor Pedro de Melo Carvalho, de 39 a 48, doutor Lauro Balduíno Teobaldo Schuch, de 48 a 66, doutor Dorvalino Tonin, 66 a 87, doutora Yara Alcântara Dani, 1987 a 96, doutor Júlio César da Silva Fagundes, 96 a 97, doutora Maria do Carmo Benevenuto Pereira, anos 97, doutor Alceu Alves dos Santos, 99 a 2008, e hoje temos doutor Alcides Alcaraz Gomes, que desde 2008 está à frente dessa CJM. Então, nosso preito, nosso respeito, a nossa homenagem, a nossa reverência a esses homens que estão hoje a observar o nosso trabalho e a garantir que nós não nos desviemos do objetivo maior, que é de a prestação jurisdicional rápida, eficaz, para que realmente aqueles que vêm buscar a nossa atenção e o nosso trabalho e se sintam atendidos em plenitude. Na oportunidade, eu cumprimento ainda e agradeço em meu nome pessoalmente a homenagem recebida e agradeço e cumprimento a todos os outros demais ilustres agraciados com a medalha alusiva ao primeiro centenário da primeira instância, bem como a todos os senhores e senhoras que emprestaram e emprestam seus esforços e auxílios em favor desta auditoria, externando nosso reconhecimento e admiração pelo belíssimo trabalho que desempenham com justiça, zelo, celeridade, compreensão, proporcionalidade e imparcialidade em prol do direito e da justiça militar. Na busca diuturna de garantir a manutenção dos valores, mais uma vez, base das Forças Armadas, hierarquia e disciplina dentro da caserna. E, por fim, confio de enfatizar minhas palavras, que com certeza não traduzem toda a grandeza e importância da Justiça Militar, a qual, neste local, comemora hoje o centenário da primeira instância da mais antiga justiça do país. Eu cito parte do discurso do ex-presidente da República, José Sarney,
proferido na sessão solene de comemoração dos 180 anos do Superior Tribunal Militar. Abro aspas, e diz que a regra ininterrupta de inexistência da justiça militar confere ao Brasil o privilégio de jamais haver conhecido, mesmo nos hiatos autoritários, o funcionamento de inglórios tribunais de exceção, que tanto mancharam a história de muitos países. Sempre tivemos aqui a lei aplicada segundo o critério da justiça. Eu sinto-me honrado, mais uma vez, por estar aqui representando os ministros do Superior Tribunal Militar, em particular, nosso ministro-presidente, general Martins, e agradeço a hospitalidade com que fui recebido desde o momento em que chegamos ontem nesta cidade, que me traz muitas lembranças, né? Eu sou a minha primeira unidade como tenente aqui, cheguei tenente bastante novo, na época só a minha esposa, mas o meu primeiro filho nasceu aqui em Canoas, pertinho daqui, então eu tenho uma ligação bastante grande com o Rio Grande do Sul, com a cidade de Canoas, com Porto Alegre, então bastante honrado com essa oportunidade de estar aqui hoje. Eu agradeço a atenção de todos os senhores, desejando vida longa, sucesso à primeira auditoria da terceira CJN, vida longa, muito sucesso, muitas felicidades, que Deus esteja sempre a abençoar o trabalho do senhor e da senhora. Muito obrigado e uma boa tarde. O doutor Alcides Alcaraz Gomes, juiz auditor da primeira auditoria da terceira, fará o encerramento da solenidade. Muito bem, agradeço a honrada participação de todos e declaro encerrada esta solenidade.